ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Criança é encontrada morta dentro da casa onde morava no Educando, zona sul da capital. Em Parintins, duas pessoas são confundidas com assaltantes e espancadas. Corregedoria da PM investiga a conduta dos policiais que estavam com o delegado desaparecido em Quari. Polícia ouve dono da lancha, amigos e parentes no caso da fisioterapeuta que morreu na Ponta Negra. E ainda, de olho na vaidade masculina, barbearias mudam o jeito de atender os clientes e segmento cresce em Manaus. Jornal em Tempo dessa segunda-feira já está no ar. Boa noite. A polícia investiga a morte de uma criança de 8 anos. Ela foi encontrada morta dentro da casa onde morava no Educando, zona sul de Manaus. Felipe Gabriel tinha 8 anos. A mãe dele, que passou a noite na casa de outro filho, foi quem encontrou o menino sem vida. 6 horas da manhã quando eu cheguei. Quando a senhora chegou já estava sem vida? Já. Segundo os relatos da própria mãe, a criança passou a madrugada com o pai e outros 10 irmãos nesta casa. Mas ninguém percebeu quando ele passou mal e morreu. Gabriel estava doente, com 95% do corpo queimado, depois de sofrer um acidente há mais de um ano. Foi a explosão de uma lancha que aconteceu, que ele, as irmãs dele estavam tomando banho e ele foi junto tomar banho com elas. E na hora de eu chamar ele, ele pulou para dentro da lancha. E foi na hora que ele pulou em cima do tanque, o tanque explodiu. Na época, a família registrou um boletim de ocorrência. A DEPCA efetuou as diligências no sentido de apurar esse possível acidente. À época, foi constatado que realmente foi um sinistro, né? Foi um incidente de que essa lancha explodiu. Segundo a mãe do menino, ele ficou internado quase 10 meses no hospital da criança. Mas há 3 meses foi liberado para vir para casa e ficou sob os cuidados da família. A mãe afirmou que foi o próprio filho que pediu para voltar para casa. Ele fez um vídeo, aí pediu para a direção do hospital que, pelo amor de Deus, liberasse ele para casa, que ele queria vir embora para ficar perto dos irmãos dele, que ele estava com saudade dos irmãos. A delegacia especializada em proteção à criança e ao adolescente deve investigar o caso. O que a DEPCA está tentando apurar hoje é se está eventualmente diante de um homicídio culposo. Né? A nossa linha de investigação hoje é no sentido de apurar se essa criança recebeu o tratamento adequado e se não sofreu negligência por parte dos seus pais. Em Parintins, a polícia investiga um caso de espancamento. Duas pessoas foram confundidas com assaltantes e agredidas. Os jovens Jaice Guimarães Marinho, 29 anos, e Daniel Gomes Tavares, 19 anos, foram violentamente espancados na madrugada de domingo na rua Coronel Araújo, no bairro de São Benedito, zona oeste de Parintins. Jaice e Daniel foram agredidos por populares quando saíam de uma festa. Supostamente teriam sido confundidos com dois homens que estavam realizando assaltos naquela área da cidade. Para a família de Daniel, ele e o amigo foram vítimas de homofobia. Eu acho que não foi roubo. Porque o meu irmão, ele é homossexual, né? Minha mãe, que é minha mãe, ela não pediu para ele ser desse jeito, ele é, mas não, é da natureza dele. Então eu acho que se fosse roubo, eles não teriam tentado correr alguma coisa. A informação que eu tenho da vizinhança lá é que dois rapazes que estavam assaltando de mobilete pararam do lado deles dois. Então foram dois seguranças que espancaram eles. Os dois rapazes seguem internados aqui no Hospital Padre Colombo, na zona oeste da cidade de Parintins. Segundo os médicos, o estado de saúde de ambos é bastante delicado. Eles foram muito espancados na cabeça. Agora há pouco, dois investigadores da Polícia Civil estiveram aqui no hospital conversando com os familiares. Agora à tarde, a polícia identificou um dos envolvidos na agressão aos dois jovens. O seu nome não foi divulgado para não atrapalhar as investigações. E a polícia abriu inquérito para apurar se houve falha na conduta dos policiais que estavam com o delegado Thiago Garcês, desaparecido há uma semana em Quari. Agora são 70 policiais envolvidos nas buscas e a Marinha e o Exército ajudam com helicópteros. Mas para o secretário de Segurança Pública, as chances de encontrar o delegado com vida diminuem a cada dia. Desde sábado, o helicóptero da Marinha voando na região, o helicóptero do navio Hospital Oswaldo Cruz. Toda a tecnologia do navio também à disposição, oferecida pelo comandante do 9º
Distrito Naval. Nas buscas em Coari, policiais trocaram tiros com traficantes e dois colombianos foram mortos. Um deles identificado como Heriberto Salinas. Os corpos foram trazidos para o IML em Manaus. Um terceiro está preso e o caso é investigado. Um inquérito também foi aberto para apurar a conduta dos policiais envolvidos na operação. A corregedoria quer saber se eles negaram ou não ajuda para o delegado. O comando da Polícia Militar e a Polícia Civil já ouviram o tenente e o capitão envolvidos no caso. Ele acreditava, segundo o depoimento dele, que o delegado estivesse agarrado na lateral da lancha, porque os dois assim estavam. E depois percebeu que não estava mais, não tinha visto mais o delegado. Enfim, acha que o delegado ou não conseguiu se agarrar ou não conseguiu se manter agarrado na lateral da lancha pelo lado de fora. A polícia também vai investigar a conversa entre o tenente Herond e o piloto da lancha. Eu só quero saber uma coisa, por que não voltaram para pegar o Garcês? Aí é outra história, aí tem que pedir para os policiais, tem que colher depoimento dos policiais. E eles botaram foi a arma na minha cabeça, o investigador lá de Codaiás, se eu voltasse para lá, eles focaram na minha cabeça. O delegado Thiago Garcês está desaparecido há uma semana. Na quinta-feira passada, o jornal Em Tempo ouviu a mulher dele. Ela dizia suspeitar de uma emboscada, porque ele vinha sofrendo ameaças. Uma situação com drogas que ele prendeu esses PMs. Me perguntaram, ele sofria ameaças? Eu sempre falei que não, porque ele nunca tinha me falado isso. E ele, apesar de ele estar sempre me mantendo informada. De repente, por uma preocupação de eu ficar assim, desesperada, ele não informou. Mas de uma fonte segura de que ele sofreu uma certa retaliação, sim, de policiais de Coari. A Secretaria de Segurança descartou essa possibilidade de emboscada. Essa versão de cilada está descartada, porque, na verdade, foi o delegado Thiago que foi procurado pelo dono do barco furtado, e foi o delegado Thiago que buscou ajuda na Polícia Militar. A metralhadora do Thiago e o colete dele foram emprestados pela Polícia Militar e ele tinha uma relação de amizade com o tenente Harrison, e então acho que fica difícil essa versão de emboscada. Os corpos dos colombianos mortos já estão no Instituto Médico Legal. A repórter Priscila Gama traz outras informações. Priscila. É isso mesmo, os corpos dos colombianos foram trazidos para Manaus em uma lancha da Delegacia Fluvial. Foram 7 horas de viagem e eles chegaram aqui às 3:30 da tarde dessa segunda-feira. O delegado do Departamento de Repressão ao Crime Organizado, Dr. Juan Valério, disse que os colombianos resistiram à prisão, iniciaram um confronto com a polícia e acabaram mortos. Eles estavam na beira de um rio, numa vegetação bem densa, né, a qual nós conseguimos chegar bem próximo deles, né, numa conduta de patrulha, né, numa doutrina operacional. E lá chegando, né, e nos identificamos como policiais, demos ordem de prisão, que eles se rendessem, né, apesar deles serem estrangeiros, eles entenderam porque eles verbalizavam em outra língua, né, mas mesmo assim eles não acataram a ordem dos policiais e passaram a efetuar disparos. Então iniciou-se um confronto, né, eles estavam armados com uma K-47, né, uma metralhadora e pistola, né, e muita munição, passaram a efetuar disparos e foram alvejados e não resistiram ferimentos, né, vindo a óbito, e assim deslocamos o corpo até a cidade de Coari. Os corpos foram encaminhados ao Instituto Médico Legal para necrópsia e realização do exame de balística. Os armamentos e munições também foram apreendidos. As buscas pelo delegado Thiago Garcês continuam. Eu volto com você no estúdio. Obrigada, Priscila. E pousou no final da tarde de hoje no Terminal 2 do Aeroporto Eduardo Gomes o avião que leva para São Paulo o goleiro Jackson Foulman, sobrevivente do desastre aéreo com o time da Chapecoense. Quem tem os detalhes é o repórter Bruno Fonseca. Pois é, foi por volta de 5:30 da tarde que a aeronave pousou aqui no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes. No Terminal 2, o Eduardinho, o goleiro Jackson, foi o primeiro entre os 4 compatriotas a deixar a Colômbia. A aeronave é uma UTI móvel que dá toda a assistência para o paciente e vai permanecer em escala aqui em Manaus para procedimento de reabastecimento por 2 horas. No avião, além do goleiro, a equipe médica e familiares acompanham o goleiro. Na chegada, a equipe
equipe da Infraero fez uma saudação de águas em homenagem. Às 19h45, a aeronave decola para São Paulo, onde o goleiro será transferido para o Hospital Albert Einstein, onde será submetido a uma cirurgia na vértebra. O goleiro teve parte da perna amputada e depois da tragédia que aconteceu e matou 71 pessoas no dia 29. Eu volto com você no estúdio. Só corrigindo, a aeronave partiu há poucos minutos aqui de Manaus, adiantou então essa saída, levando o goleiro Foman para São Paulo para o tratamento. Daqui a pouco, polícia ouve testemunhas no caso da fisioterapeuta que morreu na Ponta Negra. E ainda, barbearias driblam a crise e conquistam clientes. Música.